Quando Daniela se apaixona pela esposa de seu chefe, descobre que a liberdade pode ter o rosto de um erro, e que o amor mais verdadeiro, às vezes, nasce no lugar onde não deveria existir. A primeira vez que vi Sara foi numa manhã de chuva fina, o tipo de chuva que apaga as fronteiras do mundo. Ela entrou na sala carregando um guarda-chuva transparente, e por um instante achei que a luz tinha se curvado ao redor dela. Sua voz era serena, mas havia um eco de algo indomável, como o som do mar ao longe. Desde aquele momento, soube que algo em mim não voltaria a ser o mesmo. Ela era a esposa do meu chefe, e isso bastava para me lembrar que devia olhar apenas o necessário. Mas havia algo em Sara que não cabia em nenhuma regra. O jeito como ela olhava o horizonte pela janela, como se tivesse deixado alguém lá fora esperando, me deixava inquieta. Toda vez que a chuva começava, eu lembrava daquele dia, do guarda-chuva, da calma dela e da promessa muda que pairou entre nós. Trabalhar com ela era como caminhar sobre vidro. Tudo parecia estável, mas um passo em falso poderia quebrar o ar. Ela me pedia pequenas coisas: revisar um texto, escolher uma cor, acompanhar uma reunião, e nessas tarefas simples, eu descobria a vertigem. Cada elogio seu era uma centelha que me queimava o peito. Com o tempo, percebi que ela falava mais comigo do que com os outros. Às vezes vinha até minha mesa sem motivo claro, apenas para perguntar como eu estava. Era nesses instantes que a linha tênue entre o certo e o inevitável se tornava quase visível. Havia cuidado em seus gestos, mas também um perigo doce, que me prendia. Numa tarde de outono, o sol atravessou o vidro da sala e se espalhou sobre o rosto dela. Sara fechou os olhos por um segundo, e quando os abriu, sorriu. "Você gosta da chuva?" perguntou, como se já soubesse a resposta. Sorri de volta, sem coragem de dizer que toda vez que chovia, eu lembrava dela. A partir daquele dia, o som da chuva tornou-se uma espécie de senha secreta entre nós. Era o símbolo de algo que só existia quando ninguém olhava. Um abrigo silencioso, onde tudo era permitido. Eu comecei a esperar pelas tempestades, porque nelas sentia que o mundo inteiro conspirava a nosso favor. O escritório, com suas luzes frias e relatórios sem alma, virou o palco de um segredo que crescia. Entre olhares rápidos e pausas longas, Sara me ensinou que o desejo pode ser uma forma de liberdade. E pela primeira vez, eu comecei a entender o que era estar viva de verdade. Mas junto da vida veio o medo. O medo do que ela podia sentir, do que eu podia perder, e do que aconteceria se alguém percebesse. Ainda assim, algo dentro de mim já tinha atravessado a linha, e não havia mais volta. Sara me falava sobre viagens, livros e músicas que faziam o coração doer. Eu ouvia cada palavra como quem recebe confidências de um oráculo. Quando ela falava, eu via o mundo através dos olhos dela, mais bonito, mais vasto, mais possível. Um dia, ficamos sozinhas após o expediente. Chovia lá fora. O som das gotas batendo no vidro parecia marcar o ritmo do nosso silêncio. Sara encostou a cabeça na parede e, sem olhar para mim, disse: "Às vezes eu queria poder recomeçar tudo." Eu não soube o que responder. Só senti o peso de uma vida que ela parecia carregar sozinha. Naquela noite, voltei para casa com a alma em desalinho. Abri a janela e deixei a chuva entrar, como se o mundo estivesse tentando me purificar de algo que eu ainda nem tinha vivido. Mas dentro de mim já havia um nome, uma presença, um perfume. Sara começou a aparecer nos meus sonhos. Sempre havia água, rios, mar, chuva ou uma piscina vazia. Ela me olhava, mas nunca se aproximava. Acordava com o coração acelerado e a sensação de que algo estava prestes a acontecer. Certa manhã, ela deixou um bilhete sobre minha mesa. "Obrigada por ontem. Adoro conversar com você." Simples. Mas aquelas palavras ficaram presas na minha pele. Era o tipo de frase que pode mudar o rumo de uma vida. Comecei a perceber que ela também me observava. Às vezes, seus olhos me encontravam no reflexo do vidro, e um sorriso discreto surgia, rápido demais para ser decifrado. Parecia que estávamos presas em um espelho, cada uma tentando entender o que a outra via. O mundo lá fora seguia normal. Reuniões, e-mails, deadlines. Mas dentro de mim, tudo estava em revolução. Eu tentava resistir, repetir mentalmente que era impossível. Mas o impossível, quando tem um rosto, torna-se tentador.
A chuva, nossa cúmplice, voltava quase todo fim de tarde. Nessas horas, Sara tirava os sapatos e ficava descalça, olhando pela janela. Era um gesto simples, mas nele havia uma intimidade quase proibida. Eu observava de longe e sentia que ela sabia. Houve um dia em que nossos dedos se tocaram por acidente. Um toque mínimo, uma fração de segundo, mas o tempo pareceu parar. A eletricidade daquele instante me acompanhou por dias, como se o corpo tivesse aprendido um novo idioma. Sara começou a me chamar para almoços fora do escritório. Eram encontros inocentes, justificados por projetos, mas havia algo subterrâneo crescendo entre nós. Um fio invisível, esticado entre duas almas que fingiam não saber o que estavam fazendo. Nesses encontros, ela ria com liberdade, e eu me dei conta de que nunca tinha ouvido aquele riso dentro da empresa. Era como ver o sol nascendo depois de meses de inverno. Eu queria guardá-lo dentro de mim, como um segredo precioso. Cada vez que eu tentava me afastar, algo acontecia. Uma frase, um olhar, uma nova chuva. Era como se o universo nos puxasse de volta uma para a outra. E eu, que sempre fui tão racional, comecei a entender que há forças que não se explicam, apenas se sentem. Naquela noite, sonhei que estávamos sob a mesma chuva, rindo. Acordei chorando, sem saber se era medo ou esperança. O símbolo estava completo. A chuva seria o espelho de tudo o que nasceria, e também de tudo o que se perderia. Antes de Sara, minha vida era uma sequência de dias previsíveis. Eu acordava, trabalhava, voltava para casa, e às vezes esquecia até de sentir. O amor para mim era uma lembrança distante, uma promessa feita a uma versão antiga de mim mesma, até ela chegar com sua presença leve e, ao mesmo tempo, impossível de ignorar. Mas o que ninguém sabia era o quanto eu sempre temi o amor. Cresci assistindo minha mãe desmoronar em silêncios e jurei nunca depender de ninguém. Sara, com seu jeito livre, foi a primeira a romper essa promessa. E o mais assustador era que eu queria que ela rompesse todas as outras também. Ela, por outro lado, carregava feridas que não mostrava. Às vezes, seu olhar se perdia no nada, e eu via um abismo ali, um vazio bonito, mas cheio de dor. Ela falava pouco do marido, e quando o fazia, havia uma tristeza que não cabia nas palavras. "Somos bons amigos", disse uma vez, com um sorriso de rendição. Naquela tarde, a chuva caía sem pressa. Ficamos sozinhas na sala de reunião, esperando o temporal passar. Eu a observei em silêncio, o som das gotas criando um abrigo ao redor de nós. E então ela contou sobre o casamento. Não como quem reclama, mas como quem tenta entender onde se perdeu. "Ele me ama do jeito dele", disse. Mas o jeito dele não me alcança mais. Suas palavras ficaram suspensas entre nós, e senti que algo se abria. Não apenas um segredo, mas uma ferida antiga. A chuva intensificou, como se o céu respondesse por nós. Naquela noite, voltei para casa pensando em todas as vezes que aceitei amores mornos, só para não ficar sozinha. Talvez Sara estivesse fazendo o mesmo, e de algum modo, reconhecer isso me aproximou dela ainda mais. Os dias seguintes foram um ensaio de fuga. Eu tentava ser distante, fria, profissional. Mas bastava um olhar dela, e minha armadura se desfazia. Sara tinha esse dom, o de me ver quando ninguém mais via. Certa vez, ela chegou mais cedo e trouxe café para mim. Disse que acordara com vontade de conversar. Ficamos ali, entre xícaras e confidências, e percebi que ela também tinha medo. Medo de se perder, medo de sentir demais, medo de não ter mais volta. Quando perguntei se ela era feliz, ela riu. Um riso triste, de quem não acredita mais na palavra. "A felicidade é um intervalo, Daniela", disse. "A gente vive tentando alongá-lo, mas ele sempre acaba." Eu fiquei em silêncio, sem coragem de dizer que perto dela, eu sentia exatamente esse intervalo. A partir daquele dia, comecei a colecionar os fragmentos dela. O perfume que ficava no ar, o som dos saltos se afastando, as mensagens curtas que chegavam fora de hora. Era como tentar juntar um quebra-cabeça de alguém que eu sabia que nunca seria meu. E, no entanto, algo nela parecia me querer também. Às vezes, no meio de uma reunião, eu percebia que ela me observava em silêncio. Havia um brilho em seu olhar que me fazia perder o chão. Era um diálogo sem palavras,
feito só de ausência e respiração. Uma tarde, Sara me contou sobre o tempo em que morou fora, quando era jovem. Falou de uma mulher chamada Elisa, sua primeira paixão. A voz dela tremia, e percebi que estava me contando mais do que uma lembrança. Era uma confissão velada, um fio que ligava o passado ao que estávamos vivendo. Ela disse que nunca mais tinha amado ninguém daquele jeito, que tinha aprendido a esconder o que o mundo não perdoa. Eu quis dizer que o mundo estava errado, mas calei. Às vezes, amar alguém é também aprender a proteger o silêncio dela. Depois dessa conversa, a distância entre nós se tornou insuportável. Comecei a evitar os almoços, os cafés, as pausas, mas o destino, teimoso, continuava a nos cruzar. E cada encontro acidental era mais intenso que qualquer aproximação planejada. Certa noite, chovia forte, e eu a encontrei no estacionamento. Sara estava dentro do carro, as mãos no volante, imóvel. Quando me viu, abriu um sorriso frágil, quase um pedido de socorro. Entrei sem pensar. Ficamos ali, ouvindo a chuva bater no vidro, e pela primeira vez ela chorou. Não era um choro de tristeza apenas. Era de exaustão, de tudo o que não podia ser dito. Eu toquei sua mão, e ela não afastou. Ficamos assim por minutos que pareceram horas, até que o silêncio entre nós se transformou em algo mais profundo, uma promessa muda. Na manhã seguinte, ela fingiu que nada tinha acontecido. Cumprimentou-me com o mesmo tom de sempre, como se a noite anterior tivesse sido um sonho. Mas eu sabia, há coisas que não se desfazem, mesmo quando são negadas. Comecei a reparar nas pequenas renúncias de Sara, as pausas antes de responder, os sorrisos contidos, os olhares longos que não se sustentavam. Ela vivia tentando ser fiel a uma vida que já não lhe cabia, e eu, sem querer, era o espelho dessa fissura. No fundo, ambas carregávamos o mesmo medo, o de sermos vistas, porque ser vista é ser vulnerável, e a vulnerabilidade exige coragem. E amor, o verdadeiro, é a forma mais profunda de coragem. Nessa mistura de dor e desejo, percebi que estávamos nos aproximando de um limite. A chuva, fiel cúmplice, parecia saber. Sempre que o céu escurecia, eu sentia que algo estava prestes a mudar. Uma sexta-feira, o tempo virou de repente. Choveu o dia todo. E no fim da tarde, quando ela passou pela minha mesa e disse apenas: "Precisamos conversar", eu soube que a tempestade finalmente nos alcançaria. Naquela sexta-feira, o céu parecia pesado demais para sustentar tanta água. O som da chuva acompanhava o compasso do meu coração, enquanto eu seguia Sara até a sala de criação, já vazia. Ela trancou a porta, e por um instante ficamos apenas nos olhando, como se as palavras fossem uma ponte perigosa demais. O ar estava denso, carregado de tudo o que nunca dissemos. "Daniela", ela começou, a voz quase um sussurro. Eu não sei mais como fingir. O tempo parou ali. A frase dela ecoou dentro de mim como um trovão contido, e tudo o que eu temia e desejava tornou-se real. Senti que estava diante de uma escolha, uma daquelas que mudam o curso de uma vida inteira. Ela se aproximou, devagar, como quem pede permissão. Seu olhar não era mais o da diretora segura, mas o de uma mulher cansada de esconder o que sente. "Você me fez lembrar quem eu era antes de desistir de mim", disse. As lágrimas vieram antes que eu pudesse contê-las. A chuva batia forte contra os vidros, como se o mundo lá fora nos desse cobertura. Por um segundo, tudo pareceu possível. Eu podia estender a mão e atravessar a distância entre nós. Podia deixá-la me ver por inteiro. Mas o medo, aquele velho conhecido, sussurrava que amar alguém assim é escolher a dor. Ainda assim, pela primeira vez, eu quis escolher a dor se fosse com ela. "Não podemos", eu disse, sem acreditar nas próprias palavras. Sara deu um sorriso triste, o tipo que só aparece quando o coração já sabe o fim. "Eu sei, mas quando é que o amor pede permissão?" A frase dela ficou no ar, vibrando entre nós como um relâmpago. O toque aconteceu, inevitável. Nossas mãos se encontraram, e o mundo pareceu desabar em silêncio. Foi um gesto simples, mas dentro dele havia todas as confissões que nunca ousamos dizer. Nenhuma promessa, apenas verdade. A chuva lá fora virou cortina, cúmplice, testemunha. Depois disso, não havia mais retorno ao que éramos. No dia seguinte,
Ela evitou me olhar. Eu fingia normalidade, mas cada movimento meu era uma tentativa de sobreviver à ausência do que nunca chegou a ser inteiro. Era o amor em sua forma mais crua, aquele que nasce no limite do impossível. Dias passaram, e o ar entre nós se tornou rarefeito. As conversas voltaram a ser breves, os toques, acidentais, mas sob a superfície, tudo queimava. Cada silêncio era uma palavra não dita, cada olhar, uma despedida ensaiada. Um fim de tarde, ela me chamou para sair do escritório. Caminhamos até um café escondido, pequeno, cheio de livros velhos. Sara parecia diferente, leve, mas resoluta. Pediu um café preto, olhou pela janela e disse: "Eu pedi o divórcio." Meu coração disparou, mas seu tom era sereno demais para a euforia que eu sentia. "Não por você," ela continuou, olhando-me nos olhos. "Por mim." Aquilo foi como um golpe e um consolo ao mesmo tempo. Ela não queria fugir para o meu colo. Queria se reencontrar. E, de alguma forma, isso a tornava ainda mais minha, mesmo que eu soubesse que talvez nunca fosse. Depois desse dia, ela ficou ausente por semanas. O escritório parecia outro sem ela. Mais cinza, mais frio. Eu tentava me convencer de que tudo tinha sido apenas um desvio, uma travessia breve. Mas o amor verdadeiro nunca é breve. Ele se instala, mesmo quando tentamos expulsá-lo. Quando voltou, Sara estava diferente. Os cabelos mais curtos, o olhar firme. "Estou me mudando," disse. "Vou começar um projeto novo." Senti o chão ceder. Ela falava com calma, mas havia um tremor invisível em cada palavra. "Não quero que você me espere." Aquelas palavras me feriram mais do que eu esperava, mas também me libertaram. Percebi que o amor que vivíamos não era sobre posse, mas sobre despertar. E despertar, às vezes, é o ato mais doloroso e bonito de amar. No último dia dela na empresa, chovia. Claro que chovia. Eu a vi sair da sala, os papéis embaixo do braço, o mesmo guarda-chuva transparente da primeira vez. Quando passou por mim, parou. "Obrigada, Daniela, por me lembrar o que é sentir." Eu quis dizer tantas coisas, mas só consegui sorrir. O amor inteiro cabia naquele gesto simples. E então ela foi embora, e a chuva caiu como se lavasse tudo. O medo, o desejo, as promessas não cumpridas. Nos dias seguintes, descobri que o silêncio também pode ser uma forma de amor. Passei a esperar a chuva, como quem espera uma carta sem destinatário. Era minha maneira de falar com ela, mesmo sem palavras. Certa noite, recebi uma mensagem. "Está chovendo aí também?" dizia. Olhei pela janela. Sim, estava. Senti um nó na garganta. Não respondi. Às vezes, a resposta está no próprio sentir. Entendi então que a escolha não era entre tê-la ou perdê-la, mas entre negar o que fomos ou carregar com ternura o que ficou. E eu escolhi lembrar, porque lembrar é a forma mais silenciosa de continuar amando. Os meses seguintes foram uma travessia lenta. O tempo parecia se arrastar, como se o mundo tivesse esquecido de me chamar de volta à vida. No início, tudo me lembrava Sara. O som dos passos no corredor, o perfume de café, até a luz da tarde batendo nas janelas. Mas aos poucos, a dor começou a mudar de forma. O que antes era ausência, virou lembrança. E as lembranças, quando deixam de ferir, se tornam abrigo. Comecei a entender que ela nunca me pertenceu, e mesmo assim, me transformou. Sara tinha plantado algo em mim, uma coragem que eu não sabia possuir. Passei a sair para caminhar nas manhãs de chuva. Era minha forma de conversar com o passado sem tentar revivê-lo. A cada gota que caía no rosto, eu sentia um tipo de perdão. Não por tê-la amado, mas por ter demorado tanto a permitir isso. Voltei a pintar, algo que não fazia desde a faculdade. No primeiro quadro, pintei uma mulher sob um guarda-chuva transparente, o mesmo da primeira vez que a vi. Mas no fundo da tela, o céu estava aberto, azul. Era como se, enfim, a tempestade tivesse ido embora de mim. Um dia, recebi um e-mail dela. Simples, sem assinatura formal. "Estou bem, perto do mar, como sempre quis. Espero que você também esteja." Li e reli, sentindo o mar dentro das palavras. Respondi apenas: "Estou aprendendo a ficar." E foi o bastante. A vida voltou, devagar. Os dias, antes silenciosos, começaram a ganhar cor de novo. O riso das colegas, o barulho das teclas, até o café que eu tomava sozinha, tudo parecia novo,
como se tivesse sido lavado pela chuva. Percebi que a liberdade de Sara era algo que eu também podia ter, que não precisava ser roubada, nem escondida. Bastava escolher ser verdadeira comigo mesma. Amar uma mulher como ela me ensinou isso, que o amor não precisa durar para ser eterno. Certa tarde, enquanto caminhava pela cidade, uma chuva inesperada me surpreendeu. Não corri. Deixei que ela caísse sobre mim, leve, quase morna. No reflexo de uma vitrine, vi meu próprio sorriso, e por um segundo, pareceu que ela sorria junto, em algum lugar. Aquela chuva já não doía. Era um lembrete suave de que algumas histórias não terminam, apenas mudam de forma. O que vivemos não se perdeu. Transformou-se em algo que mora entre o tempo e a memória. Às vezes, ainda sonho com ela. Nos sonhos, não há proibições, nem despedidas. Estamos apenas caminhando, lado a lado, rindo sob o mesmo guarda-chuva. E quando acordo, há uma paz mansa me esperando, como quem entende, enfim, o sentido do amor. O amor, aprendi, não é o que prende, é o que liberta, mesmo quando nos parte. Sara me mostrou que ser livre é, às vezes, amar em silêncio. E eu sigo, com a alma leve, sabendo que um pedaço dela ainda chove em mim. Numa tarde qualquer, voltei ao café onde costumávamos ir. Pedi o mesmo café preto. O dono me reconheceu e perguntou se eu esperava alguém. Sorri. Não, hoje eu só espero a mim. E naquele instante, soube que estava curada. De volta para casa, vi um arco-íris nascer depois da chuva. O símbolo estava completo. A água que antes escondia agora revelava. E percebi que o amor, quando é verdadeiro, sempre encontra uma forma de voltar à luz. À noite, abri as janelas e deixei o vento entrar. A cidade ainda tinha cheiro de terra molhada. Fechei os olhos e agradeci. Por ela, por mim, por tudo que a chuva levou e tudo que deixou. Era o fim de uma história, mas o começo de mim. A chuva, nossa antiga cúmplice, agora era apenas chuva, e isso bastava. Há amores que chegam como tempestade, derrubam o que estava de pé e nos ensinam a reconstruir com as próprias mãos. Sara foi essa tempestade em mim, breve, intensa, necessária. Hoje, quando o céu se abre e a chuva cai devagar, penso nela com ternura, não como quem perdeu, mas como quem foi tocada por algo maior que o medo. A liberdade que ela buscava, encontrei dentro de mim. E assim sigo, molhada de lembranças, mas seca de saudades. Porque amar alguém assim é aprender a dançar entre os pingos e seguir, com o coração aberto para o sol. Se essa história te tocou, inscreva-se em Entre Elas e caminhe com a gente. Cada história é um lembrete de que o amor sempre encontra um caminho.